Olha onde os caras fizeram a estrada passar. Dá um anjo. Hã? É nada. É isso aí, show de bola. Irude a 7 km. Estamos chegando, Agora são 5 horas da tarde. Rapaz, 5% só de bateria da Gol. Aí eu tava passando aqui, eu falei, não, vou passar por um lugar que os caras cortaram, ó, pra passar, velho. Show de bola. Olha isso. Descemos aqui, estamos a 2.885. Descemos pra caramba. É isso aí, vamos prosseguir aqui. Eu vou trocar a bateria lá na frente, que aqui não tem nem como parar. Estreito demais. Isso aí, show de bola. You got me acting out, you. All tenderness is out the window. What you do to me when the cold bites blue is straight cold. On the wall, promised me roses and a hungry haze, but now there's only madness. Got me feeling dusty, got me feeling dusty. I can't even wait.
feeling dusty. Please tell me it's a dream. Worst kind you've ever dreamed. Oh, another night. Don't wanna walk another mile. I just can't. Oh, please don't make me do it. Cause I got too much to lose. Bem-vindos a Iruja. Lá em cima, ó. Isso aí, deixa eu mandar. Nós estamos andando agora de Iruja. IPF. Iruja tem um IPF aqui. Aonde? Cara, posto avançado IPF, era mirador. Posso tomar? Aonde? Encontrar logo uma hospedagem. É o Shark. Comedor Belém. Também. Está olhando. Terminal de bus. Costa do São Benedito. Ah, deixa eu guardar a moto aqui.
Música.